Leitoras da Nova, eu sou o Jaime Matarazzo. A gente acabou de fazer um ensaio muito legal para vocês. E eu conto convidando vocês aqui para a gente assistir isso, para vocês verem o making of, para vocês verem na revista. Esse ensaio eu gostei muito de fazer. Então eu queria dividir com vocês um pouquinho do que foi aqui. E é isso. Obrigado, um beijo e valeu.